Olá, sejam muito bem-vindos ao meu canal. Descoberta de esqueleto Ira, de ponta cabeça, história dos povos mesoamericanos. Se você quer vir ao encontro do conhecimento, fique agora neste canal. Você pode descobrir várias coisas, principalmente sobre matérias da humanidade, conhecimento em geral. Você pode aprender tudo de um pouco. Descoberta de esqueleto, vire de ponta cabeça a história da América, da presença humana nas Américas. A recente descoberta dos restos mortais de uma mulher que viveu há 10 mil anos colocou de ponta cabeça a história da presença humana nas Américas. O esqueleto foi encontrado em uma caverna inundada perto de Tulum, hoje a península de Yucatán, no México. Os arqueólogos que fizeram a descoberta a chamaram de Ixchel, em homenagem a uma deusa maia. Ixchel tinha cerca de 30 anos, media 1,64 m de altura. Viveu no final mais recente da Era do Gelo. Feridas revelam que ela morreu de forma violenta, com um golpe de faca. Além disso, seu crânio apresentava várias deformações, lesões que parecem ter sido causadas por uma bactéria similar à sífilis. Parece que essa mulher passou por momentos muito difíceis e teve um final de vida extremamente infeliz, disse Olfan Steinberg, professor da Universidade de Heidelberg, na Alemanha, e líder de estudo. Mas o que mais intriga os pesquisadores são algumas características apresentadas nos restos mortais de Ixchel. O crânio mais arredondado, a presença de cáries, indicando o consumo de açúcares. Outro atributo não corresponde às particularidades típicas observadas em fósseis dos primeiros habitantes das Américas. Segundo Steinberg, estas diferenças cranianas e dentárias sugerem que os colonizadores de Yucatán formavam um grupo isolado em relação aos caçadores e coletores que povoaram a região central do México no final do Pleistoceno, era que terminou há 11.700 anos. Steinbeck afirma que a descoberta de Ixchel reforça sua teoria, segundo a qual não houve apenas uma, mas várias levas de pessoas de diferentes origens que chegaram ao continente para povoá-lo. Ele também está convencido de que os assentamentos da América do Norte e da América do Sul envolveram povos completamente distintos, ou seja, não vieram pessoas só do Estreito de Bering, mas de vários lugares, da Indonésia, de várias partes do planeta. Por isso que a nossa ciência não existe um elo, porque o primeiro elo ele se junta ao outro e ao outro. Então, gente, se você gostou dessa matéria, curta no link, curta, compartilhe, deixa seu like. Estamos sempre juntos pela propagação do conhecimento. Valeu! Abraço!